Olá, minha turma! Bom dia pra quem é do dia, boa tarde pra quem é da tarde, boa noite pra quem é da noite! Ateliê Cláudia Velasco se apresentando para mais um Passo a Passo! Gente, olha como é que eu estou formosa! Olha meus óculos novos! Gostaram? Chique, não fiquei? Fiquei lindona, né? Ó, de perfil, ó, de perfil! Ó, ó, ó o narizinho de bruxa! Ó, ó o design! Gostou? Hein? Ah, tô lindona, não tô? Diz que eu não tô! Ah! Vamos ver o que interessa, que tá boa dessa! Vamos fazer o passo a passo do... Adivinhou? Isso mesmo! Eu disse que ia fazer, não disse? Então eu vou fazer! E vai ser agora! Nós fizemos o protetor da tampa do fogão. Não foi? Agora nós vamos fazer o protetor do forno. Do vidro do forno. Ah! Espero que vocês já tenham ido lá, já tenham tirado a medida. Não tiraram? É isso que enfraquece minha amizade com vocês, hein? Então vai lá rapidinho, tira a metragem que eu tô aqui te esperando. Vai lá. Já foi? Já voltou? Então vamos lá. Eu medi a minha. A minha tem 44 por 44. Como é que você mede isso, gente? Ó, para aqueles que têm o puxador assim, tem que calcular o tamanho todo. Mas é outra forma de fazer, tá? Esse que eu vou fazer agora é para quem tem aquele puxador externo, que tem aquela alcinha para você puxar, tá? Então você vai pegar do puxador para baixo até o final do vidro, vai ver qual o tamanho que tem. Depois vai pegar uma extremidade do puxador até a outra, que começa no vidro e termina no vidro, e vai medir. Olha como é que ele é abusado. Dá um olá pro pessoal, Blue. Olá! Olá, turma! Agora eu vou deixar minha mãe trabalhar. Descendo, desce, desce, descendo. Ai. Nossa, ele fez uma bagunça aqui. Ele tá muito abusado. Ai, vamos que interessa, gente. Então, da parte de baixo da alcinha até o final do vidro, o meu tem mais ou menos 44 centímetros, tá? E o vidro de um lado ao outro, que é onde pega a alça e vai até a outra extremidade da alça, não é do fogão, gente, é da alça, também tem 44. Então, eu medi esse... engasguei. Eu medi 44, tá? Que é do vidro, e 44, que é para a base embaixo. Tá? Que é da alça, do limite da alça para baixo. Porque nós vamos botar ali as garrinhas para segurar a alça. Então, isso aqui, como é que vocês vão fazer isso? Eu já tenho um videozinho aí, gente, como é que ensina a fazer essas faixas aqui, ó. Essas faixas aqui laterais. Gente, a coisa aqui tá feia. Aqui é rota de avião. Papagaio da vizinha gritando. E agora um caminhão virando alguma coisa lá fora. Tô um espetáculo. Gente, olha só. Eu meu chapéuzinho não, tá? Meu cabelo tá crescendo, tá crescendo. Ó, ó. É um espetáculo, ó. Não dá pra fazer nada no meu cabelo enquanto ele não crescer. Então, ó. Vai de chapéuzinho. Tirei aquele chapelão e coloquei um chapéuzinho. Então, vamos lá. Ao que interessa. Vamos fazer o miolo. A partir do momento, gente, que você decidiu qual vai ser o tamanho do seu centro, tá? Que é esse centro aqui. Porque aqui, gente, eu não peguei um tecido desse tamanho e colei isso aqui, não. Isso aqui é uma moldura que eu coloquei em volta, tá? Então, o que que você faz? A partir do momento que você tem esse tamanho aqui, aí você vai fazer o tamanho das laterais. Tem um videozinho meu aí, gente, ensinando como é que faz a moldura. Não vou ensinar aqui porque vai perder muito tempo. Quem quiser, dá uma olhadinha aí, tá? Quem ainda não souber fazer, dá uma olhadinha aí. Mas vocês já sabem que a partir do momento que você tem essa medida aqui e a medida total, você sabe que você tem que deixar a margem de costura, que é 0,75 para cada lado, tá? Sempre coloca a margem de costura que vocês não têm que errar. Por quê? Porque é melhor sobrar do que faltar. Porque você pode tirar do que sobrou. Agora, acrescentar fica difícil. Tá certo? Então,
Eu já escolhi, ó, vai ser essezinho aqui, que é o mesmo cozinheiro do outro, só que o outro é um cupcake. Aqui é uma tortinha. Já fiz as minhas duas faixinhas laterais, uma pra cima e outra pra baixo, tá? Essazinha vai aqui, ó, em cima, e essa aqui vai aqui, na medida certinha já. Então, vou costurar essas duas partes. Uma aqui, ó, direito com direito. Sempre, gente, corta um pouquinho maior aqui, ó, tá? Pra não ficar muito certinho, senão depois você não tem o que refilar. E essa aqui com essa aqui, direito com direito. Ó, direito com direito, direito com direito. Vou passar uma costura aqui e uma costura aqui, que quando eu desvirar, ó, ela vai ficar assim. Aí só então que eu vou tirar essa metragem aqui, certo? Então vamos lá. Aqui, turma, ó. Já preguei, tá? Ó, direito com direito, preguei. Já bati a costura, abri a costura e bati com ferro pra ela ficar bem esticadinha. O que que eu vou fazer agora? Agora eu vou acertar aqui, gente, ó. Baseado nesse aqui, ó, eu vou refilar essa lateral aqui. Por isso que a gente deixa sempre um pouquinho maior do que o quadrado que você fez. Turma, não deixa de compartilhar, não deixa de dar um like. Diz aí o que vocês querem que eu faça, tá? Pra eu poder fazer pra vocês. Isso é, se eu souber, né, gente? Porque eu também não sei tudo não, hein? Sei algumas coisinhas, tudo não. E toca o sininho de notificação aí pra vocês receberem tudo que eu posto. Só clicar nelezinho que tudo que eu vou postando vocês vão recebendo. Pronto, ó. Perfeito. O que eu vou fazer agora, gente? Vou medir aqui essa altura, tá? Ó, eu não tenho 44 por 44? Então, eu vou pegar os 44, ó. Vou dar o pulo do gato aqui rapidinho pra vocês, ó. Eu tenho 44, né? Então, aqui eu tenho 26. 26, sendo que eu vou perder meio aqui, 0,75 aqui, 0,75 aqui. 1,5. Então, desses 26 que eu tenho, gente, eu tiro 1,5. Menos 1,5. Sobrou 24,5. 24,5 para 44, tá? Ó, 44 menos 24,5. Sobrou 19,5. Desses 19,5, eu tenho que botar metade aqui e metade aqui. Então, eu divido por 2. Deu 9,75 para cada lado. Se eu fosse cortar um tecido agora, seria 9,75. Como eu não posso cortar esses 9,75, por que que eu não posso, gente? Porque tem a margem de costura, que eu vou perder quando encostar aqui e aqui. Como eu vou colocar viés em torno, eu não preciso calcular a margem de costura que fica no final, porque aqui vai o viés, tá? Então, não interfere em muita coisa. Mas aqui, no que eu vou cortar, eu preciso acrescentar 0,75 de cada lado. Então, aqui, ó, como eu tenho 9,75, eu tenho que botar mais 0,75. Então, eu tenho que cortar o tecido para cá com 10,5 e outro aqui com 10,5. Para não ter problema, corta com 11, que depois você refila. Joia? Então, tá, vamos cortar uma faixa de 11 de largura por 40, botar 44 de altura, para depois a gente refilar direitinho, tá? Então, 11 por 44. Quanto tem aqui? 47, tá passando essa aqui. Como são 11 e essa régua é de 15, então eu posso usar a régua, tá? Ó, boto aqui 11, certinho aqui, 11, para eu poder... Mão no meio, hein, gente? Nada de mão aqui, senão você passa o cortador em cima da sua mão, hein? Em cima do seu dedo, perde um dedo, hein? Ó. Uma faixa cortada. Vou cortar a segunda. 11. Ó, 5, 10, 11. Onze.
Minha lâmina já tá cega. Tem que trocar a lâmina. Então, 11 e 11. Vamos vir aqui. A mesma coisa que fizemos aqui, nós vamos fazer aqui, ó. Direito com direito. Tá vendo como é que tá maior, ó? E vamos costurar aqui. Direito com direito. E vamos costurar aqui, que quando a gente abrir, ó. Belezinha, vai ficar. Certo? Segura aí. Pronto, gente, ó. Costurei. Abri a costura já. Agora nós vamos fazer o quê? Refilar aqui. Como é que a gente refila? A partir desse aqui, ó. Ó. A partir desse aqui que a gente vai cortar as beiradas. Pronto, cortadinho, ó. Vendo? O que eu vou fazer aqui agora, gente? Vou passar um zigue-zague aqui em volta, pra isso aqui não ficar desviando, tá? Pra poder trabalhar melhor. Bem, gente. Agora eu vou botar a manta, tá? Vou trabalhar com a R1, ó. Que ela é resinada de um lado só. Aqui ela não tem cola, mas aqui ela tem. Ela é mais porosa desse lado. Ferro bem quente. Você vai colocar a manta no tecido. Por quê? Porque nós vamos quiltar esse lado aqui. Ó. Gente, não é passar. É deixar um pouco para que a cola solte e cole no tecido. Tá? Ó. E você tem que cortar a manta sempre um pouco maior do que o seu trabalho. Para depois você refilar a manta e ela não ficar faltando, né? Ó. Bem grudadinha. Sempre do meio para as pontas, gente. Vai ficar bem esticada. Pronto. Agora, o que eu vou fazer, ó? O que eu fiz nessa aqui, ó. Eu quiltei só até o quadro, tá? Aqui dentro eu não quiltei. Ó. Vou fazer essa marcação com a canetinha que apaga aqui. Na diagonal, ó. Na diagonal. De 5 em 5. Ó. Agora, vamos fazer nessa diagonal aqui, ó. Agora, com essa sapatilha aqui, eu vou fazer o ponto reto, tá? Vindo parando aqui, ó, ó. Tá? Começando aqui e parando aqui. Nela todinha. Linha de bordar em cima e embaixo a mesma cor. Pra quê? Pra que caso a máquina puxe a linha de baixo, não apareça. Vou... Já fiz, ó. Tudo direitinho. Já refilei aqui, né? Só cortei o excesso, tá? Agora nós vamos fazer o quê? Botar aqui o bordado inglês, ó. Vê o ladozinho, que é o lado direito. Deixa um pedaço aqui pra você fazer a emenda, tá? Nós vamos colocar aqui, fazendo aqui, ó, o cantinho mitrado, tá? Começar daqui pra cá. É só você fazer essa dobrinha aqui, ó. Sem bicho de cabeça, não. Faz uma quininha aqui. De forma que a outra parte aqui tem que vir reta aqui, ó. Ó.
É pregando. Se não quiser botar isso aqui, também não precisa não, gente. Eu tô botando porque eu já coloquei no outro, tá? Se não quiser botar nada aqui, pode deixar sem. Ou pode botar uma outra coisa qualquer aqui, um passa-fita só aqui. Aí vai da imaginação de vocês. Aqui, como é um conjuntinho, a mesma coisa que eu coloquei aqui, eu tenho que colocar aqui, tá? Então, aqui, ó, você faz a quinazinha aqui como se fosse um cantinho mitrado, ó. Vai ficar assim, ó, direitinho, bonitinho. E depois você vai passar esse falso passa-fita aqui, ó. São essas duas coisas que eu vou trabalhar aqui. Ó, já fiz os cantinhos mitrado, tá? Aqui vou fazer emenda, ó. Fazer emenda aqui, que aqui depois eu vou colocar um cupcake igual que eu coloquei lá para tampar essa emenda aqui. Vou passar a máquina aqui em volta dela todinha para segurar esse bordado aqui. Pronto, ó. Coloquei com linha vermelha, gente, mas não tem problema não, porque não vai aparecer, tá? O certo era fazer com linha branca. Agora vai ter que ser com linha branca, porque aqui nós vamos costurar. Vamos fazer aqui a mesma coisa, ó. Mesma emenda que a gente fez aqui, e o mesmo cantinho, a gente vai fazer aqui o mesmo cantinho mitrado aqui, ó. Certo? Pra ficar um negocinho bem bacaninha. Ó. Tampando a emenda aqui de baixo. Ó. Bem bacaninha. E fazendo aqui o cantinho também, ó. Mesmo jeitinho que você fez ali, você vai fazer aqui. Dá pra fazer tranquilamente. Ó. Pra fazer esse acabamentozinho pra ficar bonitinho, ó. Aí você vai passar a máquina aqui embaixo, em volta dele todo, e depois vai passar a máquina aqui em cima, fazendo aqui o mesmo acabamentozinho, tá? Aqui, ó. Mesmo acabamento que você fez ali, você vai fazer aqui. Certinho, bonitinho. Em volta de todo. Depois que você passou aqui embaixo, você passa outra costura aqui em cima. Linha branca, tá, gente? Faz com linha vermelha, não, senão vai ficar palhaçada. Tá bom? Vou fazer e já volto. Ok, turma. Aqui onde ficou a emenda, eu coloquei um cupcake. Ó. Pronto. Que faz parzinho com outrozinho, porque eu também havia colocado um cupcake. Agora aqui eu vou passar uma costurinha em volta, eu colei ele com cola pano. Ou você pode colar com cola de silicone, tanto faz. Ou papel termocolante, aí vai de acordo com o que você tem em casa disponível, tá? Se não tiver cola nenhuma, segura bem direitinho com alfinete e costura. Tá ok? São alternativas que eu tô dando para vocês. Agora aqui. Vamos lá, vamos medir aqui para ver se está tudo certinho, porque isso aqui, quando a gente faz o quilt aqui, ele repuxa, tá? Então, vamos ver aqui, ó, se a gente vai precisar acertar aqui um pouquinho dele aqui. Deixa eu ver aqui, aqui tá certo. Ó, aqui eu vou ter que acertar aqui um pouquinho. E aqui em cima um pouquinho. Aqui nas laterais não precisa. Pronto. Agora você vai medir aqui e aqui e cortar o seu fundo. Por que que eu não dou fundo antes, gente? Porque depois que isso tudo comprime, né? Você pode errar. Então, para você não ter esse problema de errar, você corta o fundo dele agora, tá? Vou cortar aqui certinho. Pronto, já cortei aqui no meu tamanho. Agora, o que que eu vou fazer? Como ela é uma R1, gente, eu tenho que colocar uma cola aqui para poder, né, fixar ela aqui. Então, vamos lá. Quem não tem cola, faz uma costurinha de segurança, tá? Coloca aqui, faz uma costurinha de segurança e volta para poder passar o viés.
tá? Pronto. Agora é só vir aqui e colocar aqui, ó. Entendeu? Ó, prontinho. O que que nós vamos fazer aqui agora, gente? Nós temos que colocar as alças. Você tem que medir aqui, porque a alça aqui, ó, ela é a parafusada aqui no fogão, aqui mais ou menos essa distância assim. Então, você tem que medir aqui, ó, da onde pega a sua alça aqui, ó, daqui pra cá, pra saber quanto tem pra você poder colocar as alças aqui. Se você colocar aqui, vai bater em cima do prendedor, aí você não vai ter como fechar. Então, você tem que dar essa margem daqui pra cá, ó. Tem que ir lá medir esse pedaço aqui pra poder dividir isso aqui por três. Nós vamos colocar uma no meio e duas, uma em cada beirada, tá? Bem, vamos às alças. Eu já tenho esse modelinho aqui, ó. Você pode fazer esse modelinho aqui, ó, do jeito que você quiser. Pode até fazer redondinho aqui na ponta, entendeu? Eu faço assim comprido, porque aí eu posso ir cortando, tá? Então, esse modelinho já tá pronto aqui para tudo que é tipo de fecho. Eu vou pegar, tá? Dois tecidos. Aí você vê o tamanho que você tem aí. E vou colocar no lado do avesso, tá? Direito com direito, melhor dizendo assim, ó. Ó. Um é maior que o outro, tá? Depois que eu cortar, eu vou e coloco os dois do mesmo tamanho. Um pedaço de entretela. Esse aqui é papel de entretela, gente. Não tem bicho de sete cabeças, não. Vamos pegar e fazer aqui, ó, a marcação aqui. Que nós vamos costurar em cima da linha, ó. Pronto. Agora vamos cortar um pedacinho de entretela para colocar atrás desse aqui, ó. Ó. Bota aqui assim, ó. E corta aqui um pedacinho da entretela. O que que eu vou fazer aqui agora, gente? Costura. Essa entretela fica aqui embaixo, tá? Ó. Vou costurar aqui em cima da linha, deixando essa abertura para poder desvirar. Aqui a mesma coisa. Aqui já costurei, agora eu corto. Agora só desvirar e bater no ferro. Pronto. Aí tá uma maior que a outra, né? Bota uma manzinha em cima da outra. Ó. E vamos cortar aqui do mesmo tamanho. Duezinhos já estão do mesmo tamanho. Ah, são três, gente. Eu fiz duas. Tá vendo? Tem que fazer mais uma. Pronto, gente. Fiz as três. Aqui daqui eu tenho que tirar 5 centímetros. Porque é o tamanho que tem lá do meu forno lá. Então, deixa eu tirar aqui 5 centímetros. Ó, marcar aqui, ó. 5 centímetros pra cá. E 5 centímetros pra cá. Então, eu tenho que botar esses prendedores daqui pra cá, ó. Ó. E achar aqui o meio. Eu acho o meio aqui, gente. Só dobrar aqui, ó. Dobra aqui. Ó. E marca o meio aqui, ó. Pronto. Marcou aqui? Pega um desses aqui, dobra no meio. Ó. E marca também o meio dele, ó. Você vai juntar ele aqui, ó. Prender. Eles aqui.
e passar uma costurinha de segurança aqui. Pronto, costurinha de segurança passada nos três, ó. Agora, colocar o viés, gente. Quem não sabe colocar viés, tem um videozinho aí que informa, tá? Só olhar aí nos cards, a nabinha aí em cima, que tem três formas de você passar o viés aqui. Eu ensino essas três formas. Vou começar por aqui e depois fazer a emenda aqui. Também ensino fazer a emenda no viés. Tá tudo aí. Então, vamos colocar o viés. E depois que colocar o viés, pessoal, é correr para o abraço. Mostro para vocês assim que terminar. Pronto. Ó, já passei o viés. Todo direitinho, cantinho mitrado, tá? É, as presilhas aqui, gente, normalmente eu boto ela do lado de cá, para elas fecharem aqui no biquinho. Dessa vez, eu botei ao contrário. Então, elas vão fechar para trás, ó. Vão ficar assim. Tá? Botãozinho tic-tac. Como elas vão fechar aqui, então, botãozinho tic-tac aqui, ó. Ó, então, botãozinho tic-tac. Em cada uma, fazer a marcaçãozinha e pronto. Passar. Gente, dá uma curtida aí. Dá um like. Compartilha. Se vocês estão gostando. Se não gostaram, também compartilha, tá? É só eu mesmo, né? Inventar um negócio desse aí. Toca o sininho, gente. Toca o sininho. Toca o sininho para receber tudo que eu posto. Clica aí no sininho. Ó, agora, já coloquei os três aqui, né? Agora é só marcar aqui, ó. Vou marcar bem na beirinha. E dois, três, pronto. Ó. Tá muito linda, não tá? Essa cangalha ficou um espetáculo. Eu tô enxergando tudo. Tchau! Terminadinho, terminadinho! Mais um trabalho concluído do ateliê Cláudia Velasco, né? Fazendo uma composição com estezinho aqui, ó. Ó, tá vendo? Espero que vocês tenham gostado. Não foi difícil, muito fácil de fazer. Quem quiser ver outro, tem um aí preto e branco, que eu também fiz com tecido da Círculo, tá? É maneira diferente de fazer, mas no final das contas fica tudo igual. Não esquece, gente, depois que você passar a canetinha aqui, de você passar o ferro aqui, ó, pra sair a marcação, tá? Porque não sei se dá pra vocês verem, tem a marcação das canetas aqui embaixo. Então, pra ficar um trabalho limpo, então vocês passem o ferro aqui. Não esquece de compartilhar, não esquece de dar like, não esquece de tocar o sininho. Porque sem isso eu não sou nada e sem você eu não sou ninguém, tá bom? Vou ficando por aqui, ó. Um beijo lindo no coraçãozinho de todos vocês. Fui!